E aí galera, esse vídeo aí vai começar pelo final, né? Vou passar aqui o alô pra galera que eu já terminei de fazer o vídeo, né? Vou estar editando aí, mas eu quero começar aí pelo alô pra galera, beleza? A galera tem me pedido aí alô, então vamos aí. Mr. D, eu acho que é, né? Mr. D, falou que o vídeo é excelente, se inscreveu no canal e pediu pra mandar um alô pra ele. Galera, só uma dica aí, pedir um alô aí, bota o nome completo, a cidade, tá bom? Pra gente falar mais detalhado, beleza? É Gustavo Vieira. Gustavo Vieira, pedir um alô aí. E você também que tá acompanhando os vídeos, beleza? Jean Marquês também disse que tem 17 anos e mora em São Paulo. Disse que tem vontade de ser motorista, beleza? Pediu para mandar um salve para ele. Então tá aí o salve e tá aí o vídeo aí para você assistir. Com algumas dicas. Leonardo Léo. Diz que mora em Sergipe. Pediu para mandar um salve para ele também. Um salve aí para você, Leonardo Léo. E toda a galera aí de Sergipe. Carlos Mendes mora em Belo Horizonte, Minas Gerais. Valeu, Carlos. Salve aí pra você. Frederico Henrique da Costa. Não disse de onde era, mas pediu pra mandar um salve. Diz que tá, gostou muito da posição da câmera do vídeo. No terceiro vídeo, é no apoio Mossoró Cidade Junina. Diz que gostou do ângulo da câmera. Vitor Gabriel também pediu para mandar um salve para ele. Valeu, Vitor. Salve aí para você. David Kleman. Não sei se eu pronunciei direito, mas eu acho que ele vai entender. David Kleman. E outro cara que não pediu alô, mas está sempre acompanhando os vídeos aí. Eu tô sempre comentando aqui. Eu tô sempre vendo os comentários dele aqui. Hirisson Fernandes da Silva. Ele tá sempre acompanhando nossos vídeos, desde os começos dos primeiros vídeos que ele vem comentando lá e agradecendo. E o nickname dele tá Hirisson Volvo lá no YouTube. Mas o nome dele, ele falou comigo no Face, é Hirisson Fernandes da Silva. Valeu, cara. E pra finalizar aí, Marcos Murilo. Salve aí pra você, Marcos. Valeu, meu irmão. Acompanhe o vídeo aí de hoje. Espero que vocês gostem aí do vídeo, mais uma vez. Valeu. Fala galera do canal Ônibus do RN. Estamos aqui, ó, com essa máquina aqui, ó, que vai viajar hoje. Já temos um vídeo aí no canal com ele, mostrando direitinho aí a máquina. Mas eu vou mostrar mais um pouco para vocês aqui, beleza? O carro é esse aqui, o carro 1000 daqui da Master. Nossa viagem hoje vai ser para Guaramiranga, aqui no Ceará, na Serra de Guaramiranga. E galera, fazer um videozinho diferente hoje. Vou estar botando a câmera aí numa posição diferente, né? O pessoal tá acostumado aí. E a enquete que eu fiz, né? A enquete que eu fiz semana, o pessoal pediu muito para falar aí sobre a questão de como eu me tornei motorista, né? Vou dar algumas dicas aí. A gente tem vários canais aí no YouTube falando, né? Eu nunca pensei em falar sobre isso, mas eu vou contar um pouco da minha experiência, né? Contar um pouco da minha experiência, a experiência que eu tive, porque cada pessoa tem experiência diferente, né? Cada pessoa tem a sua experiência, então eu vou contar um pouco da minha e algumas dicas que eu acho que fica mais fácil você chegar lá, tá entendendo? Porque assim, não existe um passo a passo, não existe um passo a passo. Tudo vai depender muito da empresa, vai depender muito do período. Então é assim, algumas dicas podem ser utilizadas, né, pelas pessoas para ter mais alguma chance a mais, mas de dizer que tem um passo a passo a seguir não existe um passo a passo, então são apenas dicas. Então eu vou contar um pouco da minha experiência durante essa viagem e
espero que ajude aí a vocês e também dar algumas dicas, né, também, beleza? Então eu vou posicionar a câmera ali, a gente vai estar saindo agora para pegar o pessoal. Quando a gente estiver na estrada, mais ou menos hoje, agora já são 2h30 da manhã. A gente vai estar saindo aqui às 3h30. E quando o dia estiver amanhecendo, para a gente pegar umas imagens melhor, eu vou estar aí conversando com vocês e vocês acompanhar um pouquinho do trecho também dessa viagem, beleza? É, são mais ou menos 260 quilômetros. Dá pra gente conversar um pouquinho legal, beleza? Eu vou dividir aí esse vídeo em três partes. É, lá tem uns lugares muito legal também que a gente vai fazer a programação lá. Então, para o vídeo não ficar muito grande, eu vou dividir em três partes. Vai ter a viagem daqui para Guaramiranga, né? Mossoró para Guaramiranga. E lá vai ter duas programações legais que eu quero mostrar para vocês, os lugares lá que a gente vai. Então eu vou dividir em três, beleza? Isso aí, galera, a gente tá saindo aqui agora de Mossoró. São exatamente 3h40 da manhã. E quando estiver amanhecendo o dia, estarei conversando com vocês, tá bom? No momento a gente vai pegar aqui a BR-304 sentido Fortaleza até a BR-116. E da 116, que é mais ou menos na cidade de Chorozinho, a gente vai pegar a esquerda na CE-065, beleza? Logo mais a gente volta aí. Então, galera, a gente tá aqui na BR-116 já. Próximo aí ao município de Chorozinho, onde a gente vai pegar. Eu acho que é a 060, se eu não tô enganando. Sentido Barreira, Redenção. Lá na cidade de Redenção nós vamos dar uma paradinha pra café. Aí logo depois a gente vai subir a serra. Eu vou ligar a câmera lá quando a gente estiver subindo a serra pra vocês terem uma imagem melhor aí. Não sei se o ângulo dessa vez vai ficar bom, mas vocês podem botar aí nos comentários aí se preferir esse ângulo ou aquele ângulo que eu boto no meio aqui do carro. Tô fazendo mais pra testar assim com esse ângulo. Se ficar bom, aí farei mais vídeos assim. Mas aí vocês que vão decidir, beleza? Mais na frente eu volto aí pra gente bater um papinho legal aí, como prometi, beleza? Então, galera, como vocês escolheram aí na enquete para me falar sobre dicas, né? Sobre como eu me tornei. Na verdade, eu vou falar um pouquinho aqui da minha história. Vou resumir um pouquinho, né? Deixa eu ver aqui. Vou resumir um pouquinho para vocês. Até porque, como eu falei lá no começo do vídeo, não existe uma fórmula que você... Muitas pessoas aí dizem que tá com 4, 5 anos procurando e não consegue a primeira oportunidade. O que eu tenho para dizer, a primeira dica é essa: não desista. Porque pode demorar 5, 10 anos, mas você vai ter que sempre tá correndo atrás. Sempre tem que estar correndo atrás. E outra coisa, para você começar, já que a pessoa não tem experiência, qualquer trabalho de motorista, seja com carro pequeno, seja com uma Kombi, com uma van, já é um começo. Já é um começo para você assinar sua carteira. Então, isso aí é uma dica muito importante também. Não procure só nas empresas de ônibus. Se você não tem experiência, procure trabalhar num táxi, num carro, alguma coisa que assine, que você tenha como comprovar que você está no trânsito. Né, já é uma ajuda boa. Coisa é, a pessoa botou o currículo na empresa uma vez, aí passou um ano, dois, não botou mais, já era, cara. Tem que estar sempre botando no mínimo de 6 em 6 meses ou de 3 em 3 meses. Você vai sempre naquela mesma empresa que você foi. Na sua região, na sua cidade, tem 10 empresas. De 3 em 3 meses, deixa currículo. Porque o que acontece lá na Conceição? Lá na Conceição, a própria pessoa que trabalhava lá,
no RH já tinha me falado, ó, Sanders, aqui a gente tem, era um bolo desse tamanho de currículo. Um bolo mais ou menos assim. Então, a gente às vezes ia precisar de três motoristas, né? No caso, ia precisar de três motoristas. Aí você acha que ela ia fazer seleção com aquele, com mais de 500 currículos? Jamais. E eu pegar aqui, por exemplo, vai precisar de três motoristas, ia fazer uma seleção aí com 50. Então, os 50 primeiros currículos que tivesse ali em cima, ia para seleção. Isso aí ia excluindo os candidatos até sobrar os três que eu estava precisando. Então aqueles que estavam lá embaixo perdeu, né? Felizmente, como a crise está muito grande, a procura é alta, né? E aí fica desse jeito. Então você sempre tem que estar botando, sempre tem que botando, porque aí vai que de repente você, pronto, teve amigos meus que eu já deixei currículo lá para amigos meus, passou-se e nunca chamou. E teve outro que eu deixei num dia, no outro dia chamou. Então é assim, essas coisas, a dica que eu dou é essa. Você sempre esteja botando os currículos, sempre, 3 em 3 meses, não demore muito tempo, tá entendendo? E são essas dicas aí, bastante importante. E não desistir, cara, não desistir, porque realmente a época tá muito difícil. Tá muito difícil para emprego, né? Então as empresas, eu pelo menos, os últimos 4 anos que eu tava na Conceição, não vi contratando ninguém. Eu não sei um ou dois ali que já trabalharam lá, que voltaram a trabalhar, mas não vi ser contratado ninguém nos últimos 4 anos, não vi ser feito seleção. Então é isso aí. E falar aqui um pouquinho da minha história, né? Quando eu tirei minha habilitação, eu tinha 21 anos e eu procurei a primeira oportunidade, não consegui encanto nenhum. Eu morava em Mossoró, não consegui encanto nenhum, né? Oportunidade. E quando eu tava com 22 já, eu consegui um trabalho de motorista de madame, né? De carro particular. E foi quando eu comecei. Aí eu peguei, né? E trabalhei um ano. E só que eu queria, né? Um carro grande, caminhão. Cheguei a viajar com conhecidos meus, com os colegas. Para descarregar caminhão, só para ter o prazer de dirigir, né? De pegar a prática, porque realmente é difícil demais a primeira oportunidade, principalmente, né? Até porque não tiro a razão, né? Você tá aqui com um carro desse aqui que é 30 lugares, né? 30 pessoas, 30 vidas que você está levando. Então não é qualquer empresa que vai dar um carro desse a uma pessoa que nunca viajou, nunca dirigiu, entendeu? A pessoa tem que realmente ter uma experiênciazinha. Mas por outro lado, eu vejo, né, a situação que se você ninguém nasceu sabendo, né? Um dia a pessoa tem que ter a primeira oportunidade. Então, quando eu saí desse meu primeiro emprego, eu não consegui nada em Mossoró, né? Cheguei a fazer um teste lá na antiga Cidade do Sol, a empresa que tinha lá em Mossoró. Eles não deixaram eu fazer o teste volante, apenas fiz os testes práticos lá, mas como eu não tinha experiência, não deixaram nem eu fazer o teste de volante. E eu sempre tive interesse nessa área e fui para Natal, né? Lá é mais fácil. Em 2010 eu fui para Natal e eu via lá na garagem da Guanabara, eles botavam cartaz assim: precisamos de motorista, né? Porque a falta de motorista era tão grande que eles botavam. É uma época boa, né? Então foi aí, eu cheguei a fazer teste na Cidade das Dunas, botei em todas as empresas, né? Cheguei a fazer teste na Cidade das Dunas, não consegui passar. Fiz teste na Barros também, não consegui passar. E por último na Conceição, né, que foi com o instrutor Janielson, o cara que eu prezo muito aí para vocês. A gente conseguiu passar aí, passei 7 meses lá na manobra, né? Na época eu não tinha 24 ainda, aí esperaram para me fazer 24 e quando eu completei os 24 foi que eu fui para a linha. Então foi assim, né? Eu peguei uma época boa da Conceição, né? O que eu ia falar antes ali depende muito também da época que você tá, né? Como a procura hoje é grande por emprego, as empresas também não estão precisando de motoristas. Aí quando ela vai fazer uma seleção com dois ou três, ela escolhe o melhor, né? Se tem 50 ali, ela vai escolher o melhor dos 50. Então, na época que eu fiz, estava aquela necessidade, né, de motorista. E também a Conceição tinha sido comprada pela Trampolim, tinha outra ideia de negócio, né? Que era, eles não pegavam pessoa com experiência, só pegavam sem experiência, dava aquele treinamento, o instrutor Janes dava o treinamento, depois do treinamento você ia trabalhar. Então, eles não pegavam com experiência, se viesse de qualquer empresa de coletivo, não entrava, só entrava sem experiência.
Então foi aí onde eu consegui a minha primeira oportunidade, né? Então, e agora, né, quando eu sempre tive o desejo de viajar, de trabalhar viajando, passei esse período lá e sempre, e não foi de agora que eu tava tentando sair de lá para ir para empresa de turismo ou de viagem, né? Eu já falei para alguns amigos meus, já tentei na Guanabara, na Progresso, na São Geraldo, na Nordeste, e nunca consegui nenhuma entrevista, quanto mais uma oportunidade de fazer um teste de volante. E aqui na Master, né, quando apareceu, eu agarrei a oportunidade, que era o que eu sempre desejava, mas isso não foi eu querer ir agora e conseguir, não. Isso vem de 5 anos que eu venho tentando sair lá da Conceição, não, como eu já falei, não porque é uma empresa ruim, mas porque eu tinha esse desejo de trabalhar viajando, né? Então é isso aí, galera. Eu tenho para passar para vocês. Vou passar um pouquinho rápido, né? Porque o vídeo não ficar muito longo. Eu tenho o desejo de falar com vocês. A gente subindo a serra lá de Guaramiranga. Vocês veem a paisagem lá muito bonita. Mas como o guia estava aqui do lado, eu não quis estar falando e com ele aqui do lado, ele não iria entender, né? E até porque ele vinha conversando comigo. Aí eu deixei aqui o pessoal aqui, ó, nesse lugar aqui, muito bonito. São serras, sabe? E aqui é um engenho, sabe? Um antigo engenho. Daqui a pouquinho eu vou sair aqui com a câmera, vou mostrar o carro novamente aqui pra vocês, que é um WLzinho, um Volare WL, que eu já viajei com eles, vocês viram aí no vídeo pra Santa Cruz. Então era isso aí, galera, que eu ia dar. Não existe um passo a passo pra você ir. Você trabalhar de motorista de ônibus não existe, apenas existe algumas dicas, né? Muitos aí, cada um vai ter sua experiência. Eu tenho a minha, né? Eu vejo aí no YouTube aí alguns têm as experiências deles, é totalmente diferente da minha. Já tem uns que tinha conhecidos nas empresas, outros que têm familiares nas empresas e consegue fácil. Mas eu não, assim, eu nunca consegui ir com amizade com ninguém. Foi eu mesmo indo atrás, tá, né? Eu mesmo indo atrás, botando currículo, somente botando currículo. Não teve, não conheci ninguém. Eu fui para Natal lá, não conhecia ninguém, só botando currículo nas empresas. Aqui na Master do mesmo jeito, botei currículo e fui chamado e a gente vai desenvolvendo aí um trabalho de qualidade, né? E as pessoas vai vendo aí a maneira que você trabalha, a maneira que você se desenvolve na profissão e você vai pegando a experiência, né? Então é isso aí que eu tenho para falar para vocês. Num próximo vídeo vou estar fazendo aí a segunda parte aí da enquete que eu fiz lá com vocês. Vou responder alguns comentários aí do vídeo do carro sem embreagem, né? Teve muitos comentários lá, pessoas, muitas dúvidas, né? Eu vou estar tentando responder para vocês da melhor maneira, beleza? Agora fica aí com as imagens aí da gente subindo a serra de Guaramiranga. É um lugar muito bonito também. E no próximo vídeo eu vou estar, como eu falei no começo, eu vou fazer as programação que a gente faz lá em Guaramiranga. Cada programação eu vou fazer um vídeo também no lugares muito bonitos que a gente vai visitar lá, beleza? Vou dar uma mostradinha no carro aqui, que eu acho que a maioria já viu. A maioria já viu, né? É um WLzinho, carrinho muito gostoso. Tem banheiro para viagens longas, ele é excelente, né? Não precisa estar fazendo paradas. Tem gelágua, frigobar aqui, frigobar, gelágua. Então, assim, é um carrinho DVD, ó. Tá até ligado DVD. É um carrinho que eu gosto muito de viajar nele. Eu tô sempre viajando nele pra cá, principalmente aqui em Guaramiranga. Olha aqui, ó. Museu do Negro Liberto. E é um carrinho que eu sempre tenho gostado de viajar com ele. Justamente por esse motivo dele ter banheiro, sabe? Viagens mais longas assim, ele. Você evita de estar fazendo paradas. Galera, o lugar aqui é muito bonito. Serra na alta aqui.
Pois é isso aí, galera. Fica aí com as imagens aí da serra, beleza? E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Viu?